Olá, internautas, sejam bem-vindos a uma nova edição do Resenha Política, trazendo os assuntos da semana, falando sobre os bastidores da política. Temos aqui um convidado ilustre, mais um, Rony Duarte, ex-presidente da OAB, também é conselheiro nacional da entidade, um advogado de larga experiência no Recife, com um renome nacional. Do meu lado, eu sempre esqueço, porque eu sou um bobo, não sei apresentar, mas nosso amigo Haldner, que muito nos honra aqui colaborando com as entrevistas. E a gente vai falar, obviamente, sobre a OAB, que acabou entrando na Berlinda, né? Nos últimos tempos só se fala da OAB, a OAB está no meio de um fogo cruzado, que o presidente tem batido na OAB. Eu vou começar pelo fato de ontem, né? O Moro processando, pedindo uma ação para a Procuradoria contra o presidente da OAB. Onde é que isso tudo vai parar? Tem sentido essa guerra toda em torno da OAB? O que é que você, como é que você está vendo como membro da entidade? Boa tarde, Boa Hamilton. tarde. Boa tarde, Raul. Boa tarde a todos os internautas. Bom, Hamilton, eu queria primeiro fazer uma contextualização do que vem Claro. acontecendo, que eu acho que a OAB é um dos alvos que estão sendo visados pelo presidente dentro de uma estratégia mais ampla, que é de minar a legitimação e a voz da sociedade civil organizada. Então, houve aí a destituição de uma série de conselhos e de organismos onde a sociedade civil tinha assento, e a OAB é, inescondivelmente, né, a maior voz, a voz de maior importância da sociedade civil organizada. Então, na hora que o presidente ele mira, né, na OAB, na verdade há aí subliminarmente uma tentativa de calar aqueles que podem e devem ter uma visão crítica acerca de determinadas posturas governamentais. Agora, o que é que muda, não é, dentro dessas relações entre a OAB, seja nacional, seja as OABs estaduais, e os governos e a presidência da República? A forma de encarar a institucionalidade da movimentação. Em vários momentos aqui, durante a minha presidência, que terminou em 2018, foram 3 anos, eu tive vários episódios onde houve atuações da OAB estadual contra o governo Paulo Câmara. O legislativo também, né? O legislativo também, com o Ministério Público. E esses episódios, eles foram compreendidos dentro da institucionalidade. Que Não não houve nenhum tipo de estremecimento, houve excesso. zero. O relacionamento pessoal, né, entre a minha pessoa, o governador do estado, o Disseu, que é o procurador-geral de justiça, é o prefeito Geraldo Júlio, o presidente do Poder Legislativo, sempre transcorreu dentro da mais absoluta situação de normalidade e de respeito. E aí, em relação especificamente à conduta de Moro, que ontem ou hoje, Ok. né, provocou a Procuradoria-Geral da República para que tomasse uma providência em relação ao presidente da OAB Nacional. Primeiro, fazendo um recorte necessário, antes, né, que a militância bolsonarista não se alevante aí nas redes sociais, o que é importante a gente registrar? O presidente da OAB reconheceu O e excesso. se excedeu, não é, no tom da crítica, e fez esse registro publicamente. Agora, hoje, ministro Moro precisa se ambientar, porque é normal na magistratura que haja um viés autoritário, não é? Há uma diferença no papel do juiz, entre o papel do juiz E o e o ministro? papel do ministro, que é um cargo político. Então, quem exerce cargo político, um cargo público, deve ter uma certa resiliência à crítica, mesmo à crítica ácida. Inclusive, eu queria dizer que o presidente Felipe Santa Cruz, ele não chamou Moro de chefe de quadrilha. Ele fez uma metáfora que, repetindo, ele reconheceu como excessiva, mas uma metáfora. Ele age como se fosse, e isso serve de circunstância atenuante. Então, eu acho que nós vemos, você perguntou, Rony, onde é que a gente vai parar, né?
Essa é a minha grande dúvida hoje, Jamildo. Eu não sei, né? Eu tenho dúvidas que tudo isso não seja fruto de uma orquestração mais ampla, né? O que se vê é o presidente fala hoje algo e aí já se detecta uma movimentação massiva, né, de uma militância virtual, inclusive robotizada, que já segue na sequência dando apoio, dando repercussão e formando opinião e fanatizando as pessoas. Eu, nos últimos dias, eu compartilhei uma matéria do Globo tratando da nomeação por Bolsonaro de uma série de parentes. Eu compartilhei apenas a notícia, né, destacando que aquilo atentava contra a moralidade. E aí eu lembro que houve aí, historicamente, inclusive protagonizado também pela OAB, um grande esforço para acabar com o nepotismo, né, nos tribunais, nas assembleias, em todos os ambientes. E aí agora a gente começa a ver uma deterioração desse valor que estava incutido na sociedade e que se o presidente da República, e aí eu não quero discutir méritos pessoais, tá? Eu quero discutir o critério. O pai não tem condições de julgar de maneira isenta, como regra, os seus filhos. A impressão que fica é que está havendo um favorecimento indevido. Então, houve aí uma grande mobilização, se conseguiu derrubar o nepotismo e agora, né, nós experimentamos tentativas de corromper esse valor que, a duras penas, foi trazido para dentro da sociedade. Aí eu falava, houve aí essa publicação e, assim, o que eu noto é um recrudescimento na movimentação das pessoas. As pessoas estão muito mais carregadas de ódio. Né? Eu fui vítima de uma série de ataques, inclusive familiares meus, né? E a indagação sempre é essa. Né? Mas e o PT? E o PT? Calma, olha. O discurso é como se só houvesse esses dois polos e que tudo que não fosse Bolsonaro fosse PT e tudo que não fosse PT fosse Bolsonaro. E aí eu tenho muito medo desse ambiente que nós experimentamos hoje, né, uma tentativa reiterada de minar a credibilidade das instituições. Aí eu vou para o Supremo Tribunal Federal, Superior Tribunal de Justiça. Então, nós e a imprensa, né, uma mobilização agora, né, que, obviamente, eu acho louvável a desburocratização, mas vejo com grande preocupação quando, sob a justificativa da desburocratização, que é de todo louvável, mas que isso oculte um propósito menos nobre de retalhar a imprensa dentro do papel. Dentro do seu quando papel. A imprensa só está fazendo seu papel. Na sua, né, missão. E eu, inclusive, Jamildo, queria aqui, antes passar a palavra para a Haldir, dizer o seguinte: eu acho, né, que o governo deveria criar critérios objetivos de repartição da verba publicitária, justamente para permitir uma existência de uma imprensa verdadeiramente livre. Por quê? A partir do instante que se permite, como já foi anunciado, que o direcionamento da verba publicitária se dê primordialmente para aqueles veículos que não exercem o papel de fiscalização ou que são coniventes... Só vai tonificar mais ainda. Você impede que a imprensa exista desempenhando o seu papel fundamental, que é informar e que é criticar. Vem de lá. É muito pano para manga, viu? Bom, eu ia lhe fazer a pergunta, dizendo que o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, diz que se vive uma maior crise do setor da... Ele coloca como... vivemos a pior crise do aparato judicial. Dentro de tudo que o senhor já falou, eu acho que realmente já se confirma que há uma crise instalada. Para a gente não ficar em cima do mesmo, eu vou trazer uma outra questão. COAF hoje, que o presidente da República argumenta que gostaria de levá-lo para o Banco Central, tirando do que seria também, foi uma proposta inicial do Ministério da Justiça. Quando a gente traz o Conselho de Atividades Financeiras, importantíssimo, que nos possibilitou revelar operações cabulosas. Qual a opinião que o senhor tem sobre essa movimentação? Banco Central, Ministério da Justiça, o que é que o senhor acha do COAF? Excelente sua pergunta, Raul, até porque me permite mostrar uma isenção. Eu queria fazer aqui um registro, né? A Operação Lava Jato foi extremamente importante para que nós vivamos o presente momento histórico de depuração em todas as instituições, né? Isso não teria sido possível se nós não tivéssemos a existência, né, a efetividade na atuação do COAF. E acho
que a ida de Moro para o Ministério da Justiça foi cercada da expectativa, né, do aprofundamento das investigações que existem em relação à lavagem de capitais e que isso depende, né, de maneira muito marcante, da atuação do COAF. Então, o governo é contraditório quando, de um lado, promete o combate à corrupção e agora despe o ministro Moro de uma importantíssima ferramenta para o desempenho da sua missão institucional. Então, eu acho flagrantemente equivocada essa movimentação e, mais do que equivocada, ela é contraditória e ela representa uma traição às expectativas que foram criadas no ministro Sérgio Moro em termos de atuação institucional à frente do Ministério da Justiça. Eu queria, ainda na mesma linha, ainda é judiciário, ainda é relação entre Bolsonaro e os ministros. Eu não sei se foi ontem ou se foi hoje, porque eu leio tanta coisa e às vezes mistura. Raul Gil, que mandou o Jornal do Comércio, ele escreveu um artigo, talvez você tenha visto, em que ele fala sobre um risco que se corre em dar muito poder ao grupo que está hoje no poder, Bolsonaro e companhia, com a eleição próxima, vindoura, da Procuradoria, do Ministério Público Federal. Por quê? A depender da figura que ele coloque lá, que grupo ele vá aquinhoar, ele pode estar criando uma situação muito complicada mais à frente. Aí ele ainda cita, né, que você tem dois ministros por indicar, o filho lá na embaixada, e ainda tem que considerar, levando em consideração que os jornais nacionais estão falando, ele não está ouvindo o Moro para essa indicação. Você que conhece como funciona a República, realmente esse risco é iminente? O que é que pode acontecer de ruim para o Brasil se isso se configurar, esse receio que o Gil me fala? Há alguns, muitos anos, a indicação do Procurador-Geral da República, ela não há nenhuma norma que obrigue o seguimento desse critério, mas ela se dá a partir de uma lista tríplice, depois de uma votação dos representantes do Ministério Público em todo o Brasil. Essa lista foi formada e há indicativos, né, preocupantes indicativos, de que o presidente sinaliza, mais uma vez, demonstrando um certo desapreço, né, à institucionalidade, às tradições, em escolher alguém, segundo já anunciado publicamente, segundo critérios de afinidade ideológica. Isso é Augusto extremamente. Isso é extremamente. Veja, ou ele ou outro. Eu não queria nem nominar, Haldner, porque há outros nomes que estão sendo ventilados. E eu queria lembrar que alguém falou, não, porque Janot era um simpatizante ou era alguém próximo do PT, mas não tergiversou na adoção das medidas necessárias, sobretudo na época do Mensalão, salvo engano, de adotar todas as medidas cabíveis contra os representantes do Partido dos Trabalhadores que estavam implicados. Então, o papel do Procurador-Geral da República é extremamente relevante, né? E há um risco efetivo, né, de uma diluição da efetividade desse importante órgão para o funcionamento das instituições republicanas. Quando não, o uso dele para persecução, né? Também, mas eu acho mais... Isso é preocupante, Jamildo, mas eu acho que a falta de independência, e a gente volta para a questão de critério, e um critério de escolha que se dá, sobretudo por razões de afinidade ideológica e sem a legitimação perante a classe, isso como algo extremamente preocupante para o futuro do Brasil. Tem uma outra, posso vir aqui? Sim, vai. Olha, está no viés aí. Faz de conta que a gente não entende nada, a gente entende só um pouquinho de justiça. Mas a população, a grande parte, não acompanha. Como é que o cidadão concebe que um mande soltar, aí daqui a pouco, estou falando de Lula, né? Daqui a pouco o STF diz, não é solta desse jeito, nem vai para mudar de lugar, nem vai para presídio. Conta pra gente, como é que isso é possível? O que é que está por trás disso tudo? Na verdade, hoje, Jamildo, o que se percebe é... Decisão dessa semana, né? Um tensionamento, muitas vezes proposital, né, onde se coloca em posições antagônicas a força-tarefa da Lava Jato e o Supremo Tribunal Federal. Se nós olharmos o noticiário, sobretudo nas últimas semanas,
O que se vê é que as atenções de segmentos expressivos do governo estão voltados para descredibilizar o Supremo Tribunal Federal. Isso é facilmente perceptível mediante uma breve passagem nas redes sociais. Eu não me recordo de, em poucos dias, ter recebido tantas mensagens críticas ao Supremo Tribunal Federal. E aí eu volto. Né? Isso é mais uma movimentação orquestrada para contra a democracia. O enfraquecimento das instituições. E aí o que aconteceu? O presidente Lula é um ex-chefe de Estado. O presidente Temer, quando foi conduzido às dependências da Polícia Federal, foi destinatário de um tratamento diferenciado, e aí, de maneira absolutamente incompreensível, se determina a transferência do presidente Lula para um presídio em Tremembé, em circunstâncias pouco claras, sem que houvesse qualquer pedido por parte da defesa, forçando, a defesa era para sair, né? Forçando, e aí eu queria até fazer um registro de maneira pouco usual, né, que o Supremo Tribunal Federal, por salto, porque qual é a ordem? Um juiz... E no mesmo dia. Criminal, pois é. Um juiz criminal adota uma decisão eventualmente equivocada, você tem um órgão de revisão, que é, no caso, o Tribunal Regional Federal da 4ª Região, depois você vai ao Superior Tribunal de Justiça, e só após a exaustão de todas essas instâncias recursal. Que você chega ao Supremo Tribunal Federal. Então, numa situação excepcionalíssima, isso foi muito bem pontuado pelo ministro Marco Aurélio, se permitiu, né, que se alongasse uma sessão e que esse pleito do presidente Lula, pelo inusitado do acontecido, né, que ele chegasse ao Supremo e forçou realmente o Supremo a decidir em circunstâncias excepcionais, né, expondo o Supremo Tribunal Federal, por quê? Porque se fôssemos eu, você ou Haldner, nós não teríamos a menor perspectiva de ter aquele pleito. O que o senhor fala é tão claro, qualquer um entende os argumentos usados ali pelo ministro Marco Aurélio. Por que só ele? Ele foi só, o único voto foi o dele naquela posição. Por que só ele defende, levanta aquela questão e nenhum outro colega diz, realmente o que o Marco Aurélio está dizendo tem fundamento? Infelizmente, Haldner, nem só de direito vivem os tribunais. Sobretudo o Supremo Tribunal Federal, que é um tribunal que é muito mais permeável às circunstâncias políticas. E nós vivemos hoje, né, um momento de tensão, onde a transferência foi um gesto de desafio, e o intuito era claramente provocar esse tipo de tensionamento, porque o Lula ia ser transferido para Tremembé, ia lá chegando, iriam raspar a cabeça dele, o governador Dória fez manifestações, né, nas redes sociais, que eu acho que tinha um tom de desnecessário, de provocação, era ou fazer isso e permitir aí uma certa dose de convulsão social, porque as pessoas, né, os partidários do presidente Lula, os movimentos de esquerda iam reagir, ou o Supremo, como eu disse, tomar uma decisão pouco ortodoxa, inclusive violando uma linha procedimental para poder manter o status quo. Aí, uma interpretação possível que está hoje na coluna Painel, que para mim é um das melhores do Brasil, ele diz que esse festival vai acabar, que a Lava Jato está sendo colocada no lugar dela, entre aspas, e que o STF está dizendo, para, esse carnaval já foi longe demais. Você acredita que realmente isso pode acontecer, que esse sentimento de que aconteceram excessos e que eles precisam ser corrigidos chegou a esse momento? Em vários ambientes, Jamildo, o que se verifica é justamente a movimentação pendular. Você tem uma situação abusiva... Quem ganha essa quebra de braço? Essa é a questão. Quem leva essa quebra de braço? Mas eu não sei quem ganha. Dá pra dizer? Eu não sei quem ganha, Jamildo. O que eu sei é que todo mundo perde. Uhum. Por quê? O judiciário é um poder uno. A força-tarefa da Lava Jato não é um órgão do poder judiciário. E aí essa beligerância que está instalada faz com que todos saiam com os porcados. Né? Agora, há claramente aí uma quebra de braço, como você colocou, né? Eu sinceramente não sei qual vai ser o desfecho, mas já se verifica um grande desgaste de parte a parte.
Por quê? Porque a população está dividida. Então, hoje, o clima é de Fla-Flu, né? É o cordão azul e o encarnado, e aí com todas as tensões daí decorrentes. Mas você não imagina que mais cedo ou mais tarde Lula vai ser solto? A ideia que se coloca é que tudo transcorre nesse sentido, não para punir a Lava Jato, mas porque em breve ele terá direito a esse recurso. Veja, não há prisão perpétua. Né? Pelas contas que eu vi, pelo menos à luz das condenações que já foram, outubro, parece que tem uma outra, mas mesmo que seja, Jamildo, daqui a um ano, daqui a dois anos, daqui a três anos, você vai ter essa pelo menos essa progressão, porque é um direito. Né? O presidente Lula, ele hoje está submetido às circunstâncias que não são usuais para o bem e para o mal, no que toca a um condenado. Desde a época da aplicação da pena. Né? A dosimetria da pena, apesar de ter sido majorada pelo TRF4 e depois reduzida pelo STJ, quando se ouve os criminalistas, que eu não sou especialista em direito penal, mas em termos de dosimetria, considerando as circunstâncias, né, que foram anunciadas, o que se diz é que houve, né, uma sanção fora draconiana dos padrões que eram aplicados na altura. Mais um? Vamos aí, eu tenho umas perguntinhas para fazer rápida para a gente aproveitar o ex-presidente da OAB aqui, e que atualmente também é presidente da ENA, que é a Escola Nacional da Advocacia, né? Que foi presidente da ESA aqui, antes de ser presidente da OAB. Né? E eu queria até, viu, Raul, aproveitar para desejar aqui as felicitações para todos os advogados e advogados, né, do Estado de Pernambuco e do Brasil. Dia 11 é o nosso dia, o dia da fundação. De comemorativo da Fundação dos Cursos Jurídicos. Dia dos Pais também. Dia dos Pais também. Dia dos Pais também. Você é pai? Sou, tenho três filhos. Parabéns. Três filhos. Somos e todos. E você merece dois parabéns, porque você é avô, né, avô, Jamil? Pois é. Então, doutor Rony, saídas temporárias. A sua especialidade, o senhor não é criminalista, não, mas é um homem do direito. Saídas temporárias de presos em datas comemorativas. Que hoje eu lembro a gente escutando vocês, eu ouvindo esse cidadão hoje com o Geraldo Freire, a turma no Passando a Limpo. E essas datas comemorativas, principalmente Dia das Mães e Dia dos Pais, quando temos presos que cometeram crimes contra seus pais ou mães nessa situação e que ganham a liberdade nessa data, gera um rebuliço na cabeça das pessoas. Qual a opinião do senhor sobre o tema? Veja, vamos aqui segmentar. Primeiro, eu sou um defensor da legalidade, em quaisquer aspectos. Então, como advogado, como uma pessoa que respeita o nosso sistema jurídico, é um direito que não pode ser sonegado. Nós não podemos ser casuístas. Não é porque ele é famoso. Exatamente. Agora, como cidadão, eu acho que é uma previsão legislativa que mereceria uma revisão. Mas hoje, e aí é uma outra crítica que eu faço, né, é que nós estamos tendo aí certos avanços do judiciário em relação a previsões que estão estabelecidas. Então, eu sou um crítico absoluto do ativismo judiciário. Então, juízes aplicam a lei, legisladores legislam. Então, como cidadão, gostaria que isso fosse revisto. Como advogado, é um direito do preso que deve ser assegurado. Okay. Rony, por falar em ativismo, o STF ontem se debruçou sobre uma questão que é muito polêmica para a sociedade, que é a questão dos jovens, né? Havia um pedido de revisão por parte do PSL para que, desde 2015, para que se discutisse se podia ou não podia tirar das ruas e mandar para acolhimento, que a gente sabe que não faz acolhimento, né? Sim. De crianças, de jovens, de adolescentes. E, na sequência, Bolsonaro aproveitou e também surfou um pouco na onda, falando que tinha que mudar a questão da maioridade, que é uma PEC. Essa seria realmente a maneira correta de mudar, né? Como é que você viu, você que conhece bem o direito, quem é que está fazendo demagogia aí? O que se vê, Jamildo, hoje é uma criminalização. Foi boa a decisão do STF? Sim, foi boa, porque nós precisamos aí fugir um pouco da hipocrisia, né? E buscar evitar uma criminalização em todos os ambientes. Então hoje se tenta criminalizar a política, se tenta criminalizar a pobreza, se tenta criminalizar a advocacia. As pessoas não conseguem, uma dificuldade enorme. Por que a OAB não deixou
analisar o celular do advogado Adélio Bispo. A gente vive um estado policialesco. E nós vivemos um discurso que ele é rasteiro. Ele não permite que as pessoas compreendam, né, que aquele ato imediato, né, ele vem na salvaguarda de interesses maiores. Né? Por exemplo, a pessoa fala, ah, por quê? Para que ter prerrogativa? Para que ter sigilo de fonte? Veja, tire do jornalismo investigativo o sigilo de fonte. Quem vai conversar com o jornalista? Ninguém. Eu vou conversar contigo e dizer, não, Rony, fique tranquilo, você vai ter o sigilo de fonte. Não, eu posso falar tudo, o juiz pode me chamar, eu falar. Acabou-se, ninguém fala mais com você. Imagine o seguinte, um padre, eu, e aí hoje se fala muito, não é, em cristianismo, pelo menos retoricamente, eu vou para um padre, qual é o sentido, eu quero lá me confessar, eu quero a remissão dos pecados, aí vamos falar a questão dogmática de fé. Então, para eu conseguir a remissão do meu pecado, eu tenho que contar tudo para você. Uhum. Mas como é que eu vou contar tudo para você? Se você vaza. Se você vaza, como padre. Se você vai levar ali pro delegado. Então, minha fé perdeu o sentido, porque eu não vou conseguir a remissão dos meus pecados. Mesma coisa o advogado. Eu, para poder conseguir aconselhar adequadamente o meu cliente, eu preciso que ele me conte tudo. Por quê? Você pode chegar para mim, Jamildo, contar o que aconteceu, e eu dizer, ó, Jamildo, você não tem jeito, você vai ser condenado, você faça uma colaboração premiada, vamos buscar aqui um atenuante. Agora, se você faz uma reserva mental e, com medo de mim, você não conta adequadamente o que aconteceu para se preservar e não ter processo, aí eu vou dizer, não, Jamildo, vamos lhe defender. E você vai ficar preso, você vai ter uma pena desnecessariamente aplicada porque você não foi devidamente aconselhado. Então, as pessoas precisam entender, olhar além daquilo que se apresenta, né, num primeiro momento, aquilo que tentam fazer você. Isso remete a uma discussão bem atual, que foi ontem, mais uma decisão do próprio STF em relação ao Greenwald. A polêmica é se o sujeito podia ou não podia divulgar, se estava correto ou não estava correto as informações. O STF fez certo em proteger o jornalista? Ou porque na internet colocaram assim, isso que você acabou de falar, da história da criminalização. Olha aí, o jornalista sabe alguma coisa contra o STF, é por isso que o STF está protegendo. Aí é parada, né? Porque uma hora dizem que o que ele diz é mentira. Aí quando o STF decide a favor dele, é porque ele tem alguma coisa contra. Ô, Jamil, deixa eu lhe fazer uma pergunta. É complicado. Deixa eu lhe fazer uma pergunta, né? Pedindo aí desculpa que o entrevistador é você. Mas me diga uma coisa. Você, como jornalista, ia ter coragem de publicar alguma coisa contra uma autoridade se você soubesse que você poderia ser preso por aquela publicação? Claro que não, né? Pronto. Isso é a coisa mais óbvia do mundo. E então, você busca assessoramento jurídico para saber, olha, isso aqui está correto. Fonte, Agora, hoje, nós vivemos um ambiente de total intolerância. Pronto, se critica muito o PT, eu nunca votei no PT. Eu não sou petista, eu não... Agora, se você for olhar, o grau de ingerência que se experimenta hoje por iniciativa do atual governo não encontra precedente nem no regime militar. Os militares, né, chegaram a torturar, né, combateram a luta armada, prenderam pessoas, enfim, indevidamente. Mas eles tinham uma preocupação com a imagem deles. Isso não era publicizado. Havia, né, uma preocupação, inclusive, do ponto de vista de relações públicas, com a satisfação em relação aos direitos humanos dos presos. Isso está desaparecendo agora. É isso mesmo, tem que matar. Aí morreram 50 e tantas pessoas lá no norte. Então pergunta lá para as vítimas o que é que acham. Então, é uma situação absolutamente atípica e que eu, sinceramente, Jamildo, eu não sei. Você já perguntou duas vezes onde é que a gente vai parar. Eu não sei. Eu tinha duas perguntas para lhe fazer ainda, mas não sei se a gente tem tempo para encerrar. Eu vou perguntar do Dallagnol, não, porque você já falou muito de Lava Jato. Vou perguntar sobre o Nordeste. Como é que você recebeu a criação desse grupo especial para cuidar da região, para tentar fazer melhores compras e... O consórcio viu... Nordeste? O consórcio Nordeste, obrigado. E se você acha que isso pode ser usado como um trampolim ou mesmo como uma guerrilha contra Bolsonaro, ele tem razão em estar reclamando isso ou é loucura? Não tem isso, não tem nenhuma tentativa de dividir o Nordeste. Como é que você viu esse ponto para trazer um pouco para a nossa região, que a gente falou tanto de Brasil? Pelo menos, Jamildo, em termos de intenções declaradas, eu acho louvável. Ou seja, você formar um bloco então, né? Você formar um bloco para poder melhorar
as relações contratuais entre os fornecedores de produtos e serviços e também a formação de um bloco para reivindicar de maneira coletiva, né, benefícios para a região. Há uma sinalização, ainda que não seja muito clara, até acho que aquela observação que ele fez de Paraíba, ele estava fora das câmaras, foi um comentário infeliz, mas não vejo ali uma má vontade com a região. Nós precisamos esperar, né, para ver em termos de gestos concretos, né, o que é que o nosso presidente, o que é que o governo federal pensa para a nossa região, né, sobretudo no que diz respeito à correção das desigualdades, que são grandes, né, são graves e no momento de crise econômica ainda são mais aprofundadas. E a gente deixar de estar carregando com cores fortes algumas coisas, sabe? Desde 2015 existe também o Consórcio Brasil. Brasil Central, ali, o Brasil Central, que reúne 7 unidades federativas do centro do Brasil. E os governadores se juntam e fazem desde 2015. Mas a diferença é que aqui todos eles não votaram. Aqui todos eles não votaram em Bolsonaro. Aí ficou essa ideia que são contra. Aí o nosso grupo é como se fosse para fazer uma divisão, né? Não é divisão, não vamos dividir, não. Vamos unir esse negócio aqui. Anything que é melhor else? A gente de mãos dadas. Anything else? Sim. Não? Hã? Ah, sim, final, nada mais. Final. Vamos em frente, então. Okay. Olha, nós recebemos aqui com muito prazer, com muita alegria, Rony Duarte, ex-presidente da OAB, também conselheiro nacional da entidade, veio dar uma aula aqui sobre direito, sobre a sociedade civil. Meu amigo Haldner, que toda vez eu esqueço de apresentar, mas estou aprendendo. E conto com vocês, na próxima semana a gente tem um encontro com... Quarta-feira a gente tem Jaime Asfora. Vereador do Recife. Também ex-presidente da OAB. Um dos nomes significativos da nossa política atual. Quem também está querendo ouvir é uma mulher. Bem, depois eu lembro. É a idade. Quarta-feira tchau, gente. Até a próxima. Tchau, gente. Bom final de semana. Feliz Dia dos Pais.